Oi, meus amores! E aí, tá tudo belezinha por aí? Tá tudo certinho? Então tá beleza! Vamos pra mais um vídeo. Dessa vez é um quadro diferente aqui no canal. É pras minhas lindonas que querem cuidar da pepeca. Gente, eu acho super importante esse tipo de vídeo que fala um pouquinho sobre a nossa higiene íntima da mulher e também sobre a nossa pepeca e as nossas partes do corpo. Eu sei que muitas meninas estão começando a entrar nessa fase, ficam um pouco perdida de como se cuidar, do que tem que fazer. E mulheres também, que às vezes relaxa um pouquinho e não pode, tá? Isso aqui é muito importante e eu também agora estou tendo ainda mais cuidado com o meu corpo, então eu quero passar isso pra vocês também. Bom, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre crack crack pepeca. Ótimo, né? A gente vai falar um pouquinho sobre ela, que aliás é uma parte do corpo que a gente sabe o básico, faz o básico, que é ir na ginecologista, fazer exames, coisas básicas. Mas o real dela, do dia a dia, que são cuidados simples, que facilita e que faz toda a diferença para nos proteger de doenças, a gente não faz, né? Então vamos lá que eu vou passar algumas diquinhas para vocês super legais, algumas curiosidades sobre a nossa pepeca. A nossa higiene íntima é muito importante, vocês sabem disso, né? Principalmente na nossa amiguinha lá embaixo. Bom, lavar sempre na parte externa com muito cuidado. É importante usar um sabonete específico. Agora, nunca lave na parte interna. Porque a nossa vulva, ela solta um líquido, uma espécie de acidez que protege contra fungos, bactérias, então nos protege contra doenças. Então nunca coloque chuveirinho ou algo do tipo lá dentro, tá bom? Sempre deixa quietinho para a camada poder proteger contra doenças. Agora a parte externa você pode lavar sim com muito cuidado e sempre usando um sabonete específico, que aliás eu vou dar uma dica para vocês também sobre sabonete. Você precisa usar um sabonete correto. Olha, eu confesso que eu também achava super desnecessário, eu não entendia o porquê que eu tenho que usar um outro sabonete pra lavar lá embaixo. Gente, isso é muito importante, tá? Tudo isso porque a nossa vagina, ela é muito delicada, a nossa pepeca é muito delicada, então ela tem que ser bem cuidada. E sabonetes que a gente usa no dia a dia pra lavar o corpo pode agredir um pouquinho por conta da sua fórmula do pH. Então agride muito. A nossa pele às vezes já fica meio seca. Eu tenho um problema muito sério com pele. A minha pele fica muito seca, tanto que eu uso um sabonete específico. Então imagine, se a pele já deixa seca, imagine lá embaixo que o sabonete não vai causar, né? Então é muito importante você usar um sabonete íntimo específico, sabonete íntimo, porque ele tem um pH controlado e nisso vai deixar a sua pepeca lisinha, maciozinha e livre de coceiras, que incomoda muito. Será que existe vários tipos e tamanhos? Sim, existem vários tipos e tamanhos. Nunca é igual, tá? Sempre é diferente. É super normal isso. O formato da vagina da mulher nunca é igual uma da outra, tá? Sempre vai ser super diferente, então fica tranquila, porque isso é super normal. Isso, na verdade, mostra que o nosso corpo é diferente, por isso que a gente até brinca e fala que nenhum corpo é igual ao outro. Até mesmo na nossa parte lá de baixo, é assim também, funciona dessa mesma forma. Sempre é diferente. Será que é normal ter corrimento? Sim, é normal. Toda mulher tem corrimento, principalmente quando vai ovular. Geralmente é aquele aspecto de clarinha de ovo, meio amareladinho, sem cheiro. Então é super normal. Isso mostra que você está ovulando, que você está no seu dia fértil. Agora, se esse corrimento for mais branquinho, tiver um cheirinho meio ruim e ele realmente persistir em ficar ali na sua calcinha, isso quer dizer que algo está errado com o seu corpo. Então é muito importante aí você procurar a sua ginecologista. E se você ainda é menina, acabou de menstruar agora, já está acontecendo esse tipo de coisa, procure uma ginecologista que você se identifique. Acho que de primeira, nunca, nenhuma mulher de primeira já fica com aquela ginecologista. É super normal você em alguma não gostar, querer trocar, conhecer outras, até você achar uma que você vai se sentir bem, vai se sentir agradável para poder começar o seu tratamento e também a se prevenir no seu dia a dia. Aliás, toda mulher precisa se prevenir, então precisa ter uma ginecologista com quem a gente realmente consiga se abrir, porque não é fácil não, gente, o negócio é bem complicado, viu? Eu não vou assustar ninguém, mas é meio complicado, tem alguns exames chatinhos que depois precisa ser feito, então a gente precisa ter alguém que realmente a gente consiga se abrir, né? Conversar de tudo. Vamos deixar a nossa pepeca livre, leve e solta. Calma.
alma. Não é isso que eu quero dizer, tá? Mas assim, é muito legal você dormir sem calcinha. Você sabia disso? Pois é, gente. Porque a nossa vagina, ela é muito delicada. Já falei isso pra vocês. E roupas apertadas, calças jeans, dependendo do tipo de calcinha, pode sufocar, deixando tudo quentinho, abafadinho, e isso faz o quê? Causa fungo, causa bactéria, porque é ali que eles gostam, de coisinhas úmidas e abafadas. Então é bem legal você deixar a sua pepeca respirar de vez em quando, procurar usar no calor, agora que vai entrar janeiro, na verdade que entrou janeiro agora e vai entrar o verão, né? Verão vem com tudo quente. Usar roupinhas mais larguinhas, vestidinhos, shortinhos, então manter o menos abafado possível, isso ajuda muito. E sempre, de preferência, usar calcinhas de algodão, tá? Elas são mais leves, não irrita tanto, faz muito bem pra nossa amiguinha lá de baixo, ela agradece. A nossa pepeca, ela muda de cor de acordo com a idade? Olha, quando você é mais novinha, bebezinha assim, né? Ou mais velhinha, ela tende a ficar mais clarinha. Agora, quando você vai ficando um pouquinho mais madura, né, que vai vindo os hormônios e vai ficando fértil, aí ela vai ficando um pouquinho mais amarronzada, mais escurinha, tá? Então é super normal. Em gravidez, ela escurecer. E também acontece até nas axilas, por isso que às vezes as nossas axilas é um pouquinho mais amarronzada, mais escurinha, tá? É normal. E pra terminar, essa daqui é muito bom saber, né, porque a gente precisa cuidar de tudo, todas as partes do corpo, como eu falei pra vocês. Bactérias do intestino pode afetar a nossa pepeca? Sim. Por ser muito próxima da região anal, pode acabar afetando a nossa amiguinha. Porque as bactérias intestinais saem pelas fezes, então tudo é muito próximo e pode afetar. Então por isso que é muito legal a gente estar sempre ali contando com a ajuda de lencinhos umedecidos próprios para isso, que já tem, tá? No mercado muitos. Tem sprays também que você ajuda a limpar, tem ducha, né? Então é muito importante deixar sempre bonitinho e limpinho ali para quando tiver naquela situação complicada, aí você deixar sempre bonitinho as duas partes, na frente e atrás, que é para não ter problema, tá bom? Bom, esse foi algumas dúvidas que eu trouxe pra gente poder bater um papo sobre a nossa amiguinha, a nossa pepeca. Eu quero trazer muito, gente, porque tem tanta coisa, mas tanta coisa, que a gente não faz ideia. Você começa a ler assim, é muito legal. Você vai descobrindo várias coisas legais que ajudam muito. Então eu vou trazer mais pra vocês, tá bom? Se você já gostou desse tipo de vídeo aqui, cuidando da nossa amiguinha e do nosso corpo, já se inscreva aqui no canal, deixe seu joinha também, comenta aqui embaixo, compartilhe com as amigas nas suas redes sociais, porque é muito importante. Toda mulher precisa se conhecer e precisa se cuidar, né? No próximo vídeo eu volto com mais, tá bom? Um beijo, tchau, tchau!